Fala galera, mais um vídeo, canal do Tuji. Bom, hoje eu tô trazendo aqui mais um vídeo. E hoje eu vou estar trazendo um vídeo com esse tanto de fidget spinner. Você tem dois iguais, aqui meu amigo esqueceu dele aqui. Esse aqui é o dele, então vaza, eu tenho 5 só. É porque o azul tá, ele se perdeu, mas deixa. Tem esse, super da hora. Esse aqui que acende, ó. E ele também toca música. Ó, se liguem, galera. Ele toca música também, mas não vai dar, porque se eu sair do YouTube não vai dar mais pra gravar. Sim, eu podia ter uma câmera, mas não tenho. Eu vou ganhar de Natal, então a qualidade vai ficar melhor. Agora, e ainda tem esse aqui. Então bora lá, galera. Bora fazer umas manobras loucas, tio. Eu tenho um azul, só que a gente perdeu. Deve estar por aí, depois eu acho. Então, bora lá. Deixa eu arrumar um lugar pra deixar a câmera, que eu sou alto. Muito alto. Sou muito alto. Eu tenho 1,52 m. Normalmente 1,46 m. Quem é? É o Thales. Pode entrar. É o Thales, Tetão, vai me gravar. Tá, só por causa disso? Sim. Então eu vou sair embora. Tá bom. Ele é um inútil, galera, então... Passa lá no meu canal, tá? Tá, ele passa na... Ô, é sério. Grava aqui. Eu posso colocar a música lá no... Animal. Ele derrubou meu celular, galera, mas ele... Eu? É. Vai, galera. Você é só o câmera. Ó, galera, a gente vai fazer uma manobra aqui. Trocar de dedo. Fácil. Agora a gente troca pro outro dedo de volta. Aí quebra. Aí... E que... Aí a gente pode trocar desse pra aí e quebra. A gente pode trocar desse aqui pra esse, ó. Errou. Acertei. E quebra. Errou feio, rude. Ó, você troca desse pra esse e quebra. Já quebra. É, agora não tem mais graça. Ó, aqui, ó. Tuti é o camisa 10, ó. Mostra aqui. Tuti é o 10. Autografada a camisa pelo Rogério Ceni. Sou eu sou artista. É que minha mãe é amiga do Rogério, não de mãe. Sério? Ih, rapaz. Se liguem, galera. Agora eu vou trocar de um dedão pro outro. Boa, pera. Quebra. Para, não. Não, você é o câmera. Você é o câmera. Você é o câmera. Se liga, galera. Também tem esse aqui, né? Quebra. Para de rir, desgraçado. Agora não quebra. Não. Oh! Quebra. Melhor fazer em cima da cama. Não, vai. Deixa isso. Se liga, galera. Não. Oh! Se gravou, né? Oh! Ah, agora eu não consegui. E morreu. Caraca, eu fui mito, hein, galera. Ah, merda. Sai daqui. Tira essas tetas, velho. Você é um bosta. Grava. Merda. Pera, agora eu vou fazer com 2, se liga. Tem até um Minion, um Pikachu. Calma, galera, agora vai, se liga. Pá. Eita, pera. Agora vai, galera, se liga. Quase, galera. Da última vez que eu gravei vídeo com fidget spinner, não teve uma Ele manobra. foi uma porcaria. Foi uma porcaria, quando eu não tô fazendo nada. Aqui. Agora eu tô conseguindo jogar lá pro alto, ó. Pegar. E morreu. Morreu.
Mas agora, ó. Como fazer manobras? Você joga de um dedo pro outro. Joga desse pra esse. Pera. Joga desse pra esse. Desse pra esse. Desse pra esse. Quase, velho. Tô gravando a minha cara. Brincadeira, eu tô brincando, Passa pra esse, passa pra esse, passa pra esse. Sim, eu sou um mito, eu passei pela mão inteira. Vamos de novo. Eu tenho outra coisa. Tá bom. Ó, Bora, então, eu fazer- tenho um desafio, eu tenho uma proposta pra você. Qual? Pena que a franja vai atrapalhar um pouco. Mas o quê? Ó, você vai ter que girar o fidget spinner na testa e colocar ele, colocar, ó, aí se jogar ele pra cima e segurar ele na mão. Entendeu? É tipo outro. Um cara conseguiu fazer isso. Então, por que você não gravou com o gravador lá? Não, agora já foi. Tá. Não dá. Consegui jogar lá pro alto e pegar no outro dedo. Quebrou. Ele é muito burro. Vai logo. Filma eu, caralho. Oh. Eu tava olhando pra você, mas eu gravei. Dá pra você sentar ali? Tá bom. Seu inútil. Quase. Vou pegar os outros lá. Esse aqui é de uma amiga, então pode quebrar. Ah, esse aqui é o meu. É óbvio, né? Os dois são consertados? Então. Qual é o meu, então? Pera aí, vamos testar, porque eu vou devolver pro meu amigo um. O do Ethan gira menos. Esse aqui é o meu. Vamos ver qual gira mais. Quem gira menos é o do Ethan. Não importa, se o meu girar menos, aí eu dou o meu pra ele. Isso do Ethan. O do Ita gira mais, então bora dar o meu pro Ita. De quem é o do Ethan? Ah não, esse aqui é o do Ita, porque o dele já tava todo bugado. Então, o que gira menos é dele. Entendeu? O que gira menos é dele. Então, vou deixar aqui o do Ita. O Ita vai ver esse vídeo, mas... Aquele é o seu, Ita. Admita, o seu é o mais bugado. Esse aqui é o melhor pra fazer manobra. Esse aqui é o maior. Mano, galera, tá muito escuro, velho. A tela tá escura, mano. Oh, você gravou isso, né? Tá vendo? Nossa, eu joguei Só o muito. o spinner lá pra cima, né? Tem que fazer isso. Ah, trocar de dedo é muito fácil. Vamos fazer outro desafio. Joga de uma mão pra outra. Tipo, ah, beleza. Isso, quebra o spinner. É, conseguiu, né? Joga mais longe. Tipo, coloca um braço pra cá e o outro pra cá. Só que não exagerado, né? A quanto? Assim? É, mais ou menos. Mas aí fica muito difícil. Tem que ser assim. É, mas é o desafio, né? O desafio do fidget spinners. Já sei, eu tenho um. Eu vou botar no nariz, mas claro que com um não é ponto. Claro, né? Esse aqui é pontudo, tá louco? Ai, Isso! Quebra o olho! quase. Nove minutos de vídeo já. Quase. 9 minutos de vídeo. Não ligo.
Vai, agora vai ser desafio hardcore. Tem que passar do dedão pro outro dedão. Ai. Posso beber água? Não. Eu vou. Depois. Agora. É um inútil. Ai, trocar de dedo é muito fácil, galera. Bora fazer outro desafio. Equilibra ele no ombro. Quer dizer, no cotovelo. Sim. Eu vou ter que te ajudar para isso. Eu vou ter que segurar. Eu vou ter que segurar. Eu vou ter que segurar, ó. Tipo, fazer ele assim, aí vai passando pra cima. Eu já sei, já sei. Já sei. Onde eu posso equilibrar? Tenta no joelho é fácil. No joelho é fácil. No. Tem que ser hardcore. Ó. Tenta Não. fazer no. Tem que ser hardcore. Ah, esse aí também é fácil. É fácil. Você que é burro. Eu consigo. Claro, seu tênis é mão grosso, não é mão fininho. Já sei. Eu vou tentar Equilibrei no meu, então. Equilibrei. Não, mas eu tô falando em tênis. Chuteira é fina. Chuteira é Deixa eu- fina. deixa eu- Galera, eu vou tirar o tênis aqui porque eu vou fazer desafio. Mas já sei, galera. Então. Vou equilibrar aqui. Vou tentar ainda trocar de dedo. Mas nessa posição não dá pra trocar isso. Já sei. Não, é sério, deixa eu beber água. Não. Eu vou fazer abdominal. Eu vou fazer abdominal com spinner. Já sei o que eu vou fazer. Deixar a câmera aqui, aí eu vou lá beber água. Não, é sério, é sério. Para de ser mancão, velho. Depois você bebe água. Tentar deitar. É difícil. Oh, na câmera é outro efeito, velho. O spinner tá diferente. Assim, na câmera não. Os dois spinners são diferentes. Nossa, velho. Ah, não. Agora eu vou fazer o desafio mais difícil. Vou tentar equilibrar na tampa de um garrafa. É fácil. Fácil demais. Com a garrafa cheia. Que fácil, ele escorrega. Não dá. Você falando que é fácil. Quer que eu tente? Não. Vou tentar. Mas com esse aqui também deve ser difícil, que vai escorregar. Não. Pera aí. A garrafa vai cair. Xiii, isso vai dar merda. Calma. Eu falei que ia dar bom. Vai dar, vai dar. Ah. Vai, galera. Agora a gente vai tentar equilibrar 2 em cada spinner, girando. Opa. Mitagem. Não, esse ele vai cair, caiu. Caiu. Quase que caiu, velho. É bem.
Certeza que vai cair. Eu falei que ia cair. Eu não sou burro. É sim, para de falar, você é só o câmera. Ele não sabe nem ser câmera, galera. Ah, não. Então, só grava. Não, a minha vai ficar pra última. A minha vai ficar em último. A Duda em primeiro, minha irmã em primeiro. Minha mãe em segundo. Vai. Vai cagar. Minha mãe em primeiro. Eu vou tentar equilibrar nesse. Faz aquela cara primeiro que eu não gravei aquela cara. Eu vou ficar em primeiro, então. Aí. Eu vou tentar começando de ponta já. Não dá. Esse aqui é retinho, esse aqui vai dar. Falei. Ele errou todo o primeiro vídeo. Boa, Thales. Você é um belo animal. Vou tentar primeiro montar aqui, galera. Eu tô gravando. Dane-se, você vai ficar jogando garrafa no meio da gravação. Para, tio. Só uma. Só uma, você já deu umas 3. Toma bem na rola. Foi bem no pinto, né? Ah, ele vai querer beber água. Sério, velho. Não quer beber água no meio da gravação. Meu Deus. Ele quer beber água bem no meio da gravação, gente. Mas primeiro, ó. Ó, gente. Tentar deixar aqui, ó. Caiu, mas... Não dá. Não dá, galera. É muito difícil. Ó. Agora o bichinho tá rápido. Agora o bichinho tá lerdo. Agora ele tá rápido. Muito rápido. Vai, galera, vamos fazer um desafio mais difícil, vai. Já sei, galera. Vamos tentar passar de um... Não é desse pra esse. Então vai ser a mesma coisa, só que agora é desse pra esse. Quem é? É o seu Thales, querendo atrapalhar o vídeo de novo. É um inútil. Peraí, galera, eu vou lá bater nele. Pronto, já saiu. Calma aí, galera. Eu vou lá bater nele, tá? Vai, tio. Que foi? Ele fica me atrapalhando. Pronto, galera, eu dei um mega tapa nas costas dele. Mas deve ter arregaçado, velho. E o cara ficou me atrapalhando na gravação. Agora se ferrou.
Mas, bora continuar. Deixa eu só ver quantos minutos tem. 19. Eu vou acabar o vídeo por aqui, galera. Se você curtiu, deixa o seu like. Se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder as notificações. E eu vou trazer mais um vídeo de fidget spinner hoje ou amanhã. Mas se você curtiu, deixa o seu like. Se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder as notificações. Compartilha com seus amigos. Aquela é minha lousa. E é isso. Valeu. Falou.